porque eu só quero um mundo melhor pra você e eu. Porque eu só quero um mundo melhor pra você e eu. Em 2014 foi o ano em que a aldeia SOS completou 30 anos. Um ano de muitas conquistas, mas também de muito trabalho, esforço e dedicação. There comes a time when we heed a certain call. Foi o ano em que tornámos público o nosso novo website, que serve de canal de informação e de aproximação aos nossos amigos, padrinhos e parceiros SOS, assim como da sociedade em geral. Oh, when it's time to lend a hand to life. Inauguramos a CAS, Casa de Acolhimento de Crianças em Situação de Emergência, com o financiamento da Unitel T+, e que tem o propósito de colaborar com as autoridades nacionais no atendimento rápido de crianças em situação de perigo. 2014 foi ainda um ano marcado por progressos significativos no seio da família SOS. A família cresceu. E hoje podemos contar com mais de 1000 padrinhos nacionais e 1776 utentes diretos dos serviços prestados pelas aldeias infantis SOS Cabo Verde nas ilhas de Santiago e São Vicente. Realizámos a Gala Padrinho, em que contámos com a participação de diversos artistas cabo-verdianos e onde não poderia faltar a atuação das crianças das aldeias infantis SOS. Esta gala teve lugar em zonas diferentes, na Praia, Assumada, Mindelo e São Domingos, e contou ainda com a presença de diversas entidades nacionais. Em 2014, o Primeiro-Ministro foi conhecer de perto os projetos da SOS em Santiago, referindo que estes projetos têm grande impacto a nível nacional. As aldeias infantis da SOS têm tido um papel fundamental na integração social das crianças e adolescentes em Cabo Verde, sobretudo aqueles que têm mais carências e têm mais problemas de integração social. Têm dado um contributo grande na educação, na formação profissional, enfim, na formação integral das pessoas aqui em Cabo Verde. E é preciso valorizar todo esse trabalho e encorajar os dirigentes, os patrocinadores, os padrinhos das aldeias SOS em Cabo Verde e encorajar a todos para continuar esse trabalho, que é um trabalho de fraternidade, um trabalho de muito amor que as pessoas fazem para as crianças e para as famílias cabo-verdianas. Sem esquecer que em 2014 aconteceu a formação de mães e tias, em que durante 3 dias foi-lhes dado ferramentas adequadas enquanto prestadoras de cuidados diretos às crianças, uma formação que se revelou um enorme sucesso. Podemos dizer que tivemos mais um ano que valeu a pena. E cá estaremos para continuar neste 2015, que contamos que seja ainda melhor. Porque eu só quero um mundo melhor para você e eu. Porque eu só quero um mundo melhor para você e eu.